Estamos iniciando mais uma edição do TV Atende. Nossa convidada de hoje é a coordenadora municipal do Enem em Andradas, Maria da Salete Busato. Salete, seja bem-vinda ao TV Atende. E como estão os preparativos do Enem aqui em Andradas? Os preparativos do Enem estão... está tudo praticamente pronto, né? A gente começa a trabalhar mais ou menos em maio, março, abril, maio. Então, as escolas já foram atrás das pessoas, agora vão entrar em contato para poder serem capacitadas para poder trabalhar no dia 8 e 9 de novembro. As pessoas que vão trabalhar esse ano no Exame Nacional do Ensino Médio, todos já estão fechados? Já, todos já estão fechados. Nós já fizemos porque o ano passado a gente teve um problema muito sério. No sábado, faltaram 20 pessoas para trabalhar. Então, nós tivemos escolas, uma escola aqui em Andradas, que era meio-dia e meia e não tinha porteiro. Então, esse ano, eu deixei a cargo dos coordenadores de local. Então, eles já arrumaram todas as pessoas, então já está tudo certo. Esse ano, quantos andradenses participam dessa edição do Enem? Andradenses, eu não tenho uma... geral, que vão fazer aqui em Andradas, aqui em Andradas, 1.469 alunos. Que vem pessoas de toda a região, né? Vem de Bituga e Santa Rita que vem para cá, né? E aqueles que de fora, que estudam fora, mas vêm a fazer aqui, né? Então, hoje, esses jovens têm maior interesse em fazer essa prova? João, eu acho que sim, porque essa prova é uma meio hoje de se entrar numa universidade federal, de abre um leque, uma gama muito grande de oportunidades na vida dos alunos, né? Com pagamento de bolsa integral ou parcial em faculdades particulares, e tem também a certificação de ensino médio, né? Que é um outro, também houve um aumento muito grande na procura por isso, e o Ciência Sem Fronteira, né, que hoje está levando os nossos jovens estudantes para fora do Brasil. Então, eu acho que o programa é excelente, é muito bom, né? Então, todos têm que, mais é que participar mesmo. Algumas universidades não estão usando o tradicional vestibular, já estão usando o Enem. Isso é um incentivo ainda maior? Ah, sim, né? Eu acho que as universidades... Um vestibular fica muito caro, você contratar uma empresa, né? É complicado. Então, tudo isso traz uma despesa muito grande para a universidade, né? Então, as universidades federais hoje só adentram quem está com o Enem, com as notas do Enem. Ano passado, já vem ocorrendo alguns anos em Andradas, o Enem no presídio. Isso. Esse ano... Acontece também novamente? Acontece novamente. Geralmente o Enem no presídio é em dezembro, tá? Não é junto agora. Então eu só recebo, eu não sei nem quantos alunos vão fazer, porque o presídio é muito incerto, né? A pessoa faz a inscrição, mas ou ela está em liberdade, né? A gente não sabe. Então eu não sei nem o número de alunos que vão fazer lá, tá? Mas vai acontecer sim. Como que vai funcionar esse ano a questão dos adventistas? Existe toda aquela questão do sábado, tem aquela abertura para um horário diferenciado. Então, os adventistas, eles têm que estar no estabelecimento onde eles vão fazer, que no caso é o Alcides Muscone, tá? Antes das 13 horas, né? 13 horas começa a prova. A gente pede para chegar até as 12 horas, no dia 8, que é no sábado. Eles vão para a sala, eles ficam lá sem fazer nada, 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 nada. Eles não podem levar livro, levar nada, tá? E eles só começam a prova às 19 horas. Então, eles ficam todo esse tempo presos, né? Passando pelos mesmos... horários que os demais. Eles ficam justamente para isso, para não ter que fazer uma outra prova para eles, né? E eles têm o direito de terminar a prova às 11h30 da noite. A prova acontece nos dias 8 e 9 de novembro. 8 e 9 de novembro. Como que deve funcionar a preparação do aluno nessa parte agora? Acho que a preparação dele é ele estudar, ler muito, né? Tomar conhecimento de tudo que está acontecendo na atualidade, porque esse ano nós temos eleição, né? Então tem muitas coisas por aí. E ele ter bastante, aumentar o conhecimento dele para poder fazer uma prova legal e
tá tranquilo no dia, né? É, isso é importante também. E também que ele respeite, por exemplo, assim, ó, não pode levar lápis? Não pode levar lápis? Não pode levar o celular? Não pode levar o celular. Se levar o celular, ele manter desligado. O ano passado nós tivemos duas exclusões por isso, aqui em Andradas. Dois alunos um por estar fazendo a prova com lápis e o outro por o celular tocou. Ele não atendeu, mas tocou. E não pode, não estava dentro do envelope. Então, são coisas que a gente sabe, pede para eles, é o que fala na televisão, eles já têm uma já sabem disso, sabe? A primeira pergunta para os dois, a minha foi a seguinte, vocês sabiam disso? Sabíamos que não podiam, então por que, gente, sabe? Quer dizer, ser desclassificado do Enem. E isso acontece, né? Então, evitar de levar, sabe? Muito importante levar água, né? Esse ano, com esse calorão que está, que não chove, sabe? Então, a água é importante, a garrafa de água, né? Vai ter também, que a gente está sabendo, assim, é que em cada escola vai ter um detector de metais. Isso, para Andradas também? Também, todas as escolas do Brasil. É um por escola, mas tem. Sabe? Então, o Enem tem que ser vigiado, porque se ele está substituindo o vestibular em grandes universidades, então isso é comum, né? É uma coisa natural, você vigiar mesmo. Né? A gente tenta fazer isso da melhor maneira possível, né? Não trazendo constrangimento. Então, existe toda uma preparação com o pessoal que trabalha, que vai trabalhar nesse dia, antes do dia da prova, existe toda uma preparação de como eles vão agir, como é que eles vão, sabe, abordar o aluno e tudo mais. Então, a gente já tem consciência disso, né? Agora, o que a gente pede para esses alunos é que cumpram, né, o que é pedido para eles. E outra, João, não esquecer da identidade, porque eles esquecem. E é essencial. Não faz. É desclassificado. Né? Porque, por exemplo, assim, pode identidade, pode carteira de motorista, tá? Ou se ele perdeu a identidade dele, ele vai na delegacia, ele faz um boletim de ocorrência, esse boletim de ocorrência, ele leva lá no dia e ele vai fazer a prova. Você está entendendo? Agora, o que não pode é ir sem documento. Então, eles vão, e outra, não pode xerox, tá? É o documento original. Então, a identidade original. É a carteira de motorista original, sabe? Então, isso é que é importante, né? Então, o aluno estando preparado nesse ponto, eu acho que, sabe, fazer a prova com calma, muita atenção, porque a prova do Enem, ela não é que ela seja difícil, lógico, tem questões difíceis, mas são questões de interpretação. Ela exige leitura. Leitura. Então, ele tem que ter calma para ele ler, assimilável, que ele tá, se ele entendeu ou não, né? Sabe? Então, isso é que é... o que a gente pede para eles, né? Que eles tenham bastante conhecimento em leitura e interpretação. Tá certo, excelente. Agradeço a sua participação. Até uma próxima oportunidade. Obrigada para você também. Conversamos hoje com a coordenadora municipal do Enem Andradas, Maria da Salete Busato.